Pessoal, você que chegou até o final desse vídeo, não esquece de se inscrever, deixar seu like e comentar aí embaixo do que você achou desse novo smartphone da Huawei. Então, você que chegou até o final, comenta aí embaixo o que você achou desse smartphone, tá bom? E comenta também que tipo de conteúdo você quer que eu traga aqui no canal, tá bom? Então, se inscreve, deixa seu like e até o próximo vídeo.